que já dele o rodo, né? Só sei que ele subiu o vestido, fala o vestido. Bata, né? Bata, sei lá, cara. Ô, oh, vem parar aqui na cintura dele. Aí o Basílio pegou, levantou, ele deu um tapa na orelha. O Basílio deu? Deu. Ou ele falou que só eu bati no pai. Só nós dois, porra. Aí os caras, pô, calma, calma, pô, esse filho da puta aí tá cheio de graça, pô, não quer batizar a menina? Eu tava quase colocando a saia, falou assim, vem pra cá, vem todo mundo, tá batizado, assina aqui, assina aqui. Porra, mexeu o saco, porra.